anos, a Sicredi Recife vem transformando a vida financeira dos pernambucanos. Somos uma instituição financeira cooperativa dirigida por pernambucanos, oferecendo soluções para você e sua empresa. Aqui você conta com crédito, opções de investimento, conta corrente, poupança, cartões, consórcios, financiamentos e muito mais para o seu dinheiro crescer junto com você e fortalecer a economia local. Abra sua conta, ligue 2101-6161 e siga o arroba Sicredi Recife. Você conhece alguém que faz de tudo para emagrecer, mas não consegue? A resposta pode estar na retenção de líquido, inchaço, inflamação e até questões relacionadas à constipação. Mas calma, temos a solução para você. A Relique Berinjela é o aliado perfeito para eliminar esses problemas que impedem o emagrecimento saudável. Acredite, é essencial resolver essas questões internas primeiro. Emagreça com saúde de forma natural e eficaz. Relique Berinjela. Você encontra nas melhores farmácias. Atenção! Essa é a última chamada para você adquirir sua casa própria em 2024. Começou a Black Friday da Borba Construtora, com condições incríveis para você fechar negócio. Descontos especiais, parcelas que cabem no seu bolso, entrada facilitada e ainda subsídio pelo Minha Casa Minha Vida. Garanta as melhores condições com descontos imperdíveis. Acesse o nosso Instagram, arroba Borba Construtora, ou fale com a gente pelo WhatsApp 81 97120-9394. Visite o nosso escritório na rua Melo Versosa, 172 Matriz. Agora é a hora. Compre a casa dos seus sonhos e saia do aluguel. São poucas unidades. Borba Construtora, 15 anos realizando o seu sonho da casa própria. Pernambuco no ar. A rádio à frente do seu tempo. A Casa do Agricultor preparou um grande festival de prêmios para você. Compre em nossas lojas e concorra a 2 motos elétricas, 1 moto Shinerai, 6 Smart TV de 42 polegadas e 4 vale-compras no valor de R$ 1.000. A cada R$ 50 em compras, você ganha um cupom. O sorteio será realizado no dia 14 de dezembro. Promoção válida para todas as lojas. Casa do Agricultor, em Gravatá e Vitória. Há 52 anos, fazendo o verde da nossa região. Você sabia que a Clara Imagem é o maior centro de radiologia facial de Vitória e região? Oferecemos tecnologia de ponta para garantir a melhor análise da sua saúde bucal, radiografia panorâmica e cefalométrica, tomografia computadorizada de feixe cônico, entre outros. A Clara Imagem é referência em radiologia odontológica, oferecendo resultados rápidos e precisos, ajudando seu dentista a planejar o melhor tratamento para você. Escolha melhor, escolha Clara Imagem, em Vitória, na Praça Dom Luiz de Brito, na Matriz, e em Gravatá, na Avenida Agamenon Magalhães, 3526-3777. Clara Imagem. Essa você conhece e confia. Organização Doutor Marcelo Lima. A sua obra ou serralheria tem mais garantia com a Cruz Ferro e Aço, a parceira confiável do seu projeto. Ferros e aços de alta qualidade para atender a sua construção residencial, comercial ou industrial. Além de materiais para serralherias, economize sem perder a qualidade. Temos tudo o que você precisa do início ao fim da sua obra. Faça sua cotação agora no 98898-2105. Cruz Ferro e Aço, construindo forte. Avenida Henrique de Holanda, próxima à subida do Alto José Leal. Na transição dos 40 para os 50 anos, nós, homens, precisamos de consultas de rotina com o médico urologista. Um passo necessário para a prevenção, o diagnóstico e o tratamento do câncer de próstata, que de acordo com dados de 2022 do INCA, atinge 3 a cada 10 homens com câncer no país. Procure seu médico antes que seja tarde. Novembro Azul, uma campanha do portal radionoticias.com.br e desta emissora. Tabocas FM, a mais ouvida. Pernambuco no ar, a rádio das novidades.
Não aguenta mais sentir dores? Dói a perna, dói corpo, dói cabeça? Existe a solução para eliminar essas dores da sua vida. É a pomada Arelic. Ela é a inimiga das dores. Sentiu dor? Passou pomada Arelic? Passou a dor. Aonde é a sua dor? É no joelho? No ombro? Nas pernas? Nas costas? Na cabeça? Pomada Arelic resolve. Elimina as dores da artrite, bursite, tendinite e elimina as dores do seu corpo. Pomada Arelic não tem contraindicação. Você pode usar tranquilamente pelo resto da sua vida e manter os resultados. Vá agora mesmo na farmácia. Peça Pomada Arelic. A loja Down Autopeças é a melhor opção quando o assunto é peças e acessórios para o seu automóvel. Temos tudo o que o seu carro precisa, seja leve, utilitário ou pesado. O maior estoque, as melhores marcas, o melhor atendimento online ou presencial. São mais de 70 mil itens para você. Pensou em peças? Lembrou Down Autopeças. Estamos em Vitória, Pombos, Gravatá e Caruaru. WhatsApp 819-9819-0104. Down Autopeças, desde 1997 a sua melhor opção. Sabe o sonho de recuperar o sorriso que você sempre desejou? Na clínica do Dr. Francisco Júnior, isso pode se realizar. Se você está sofrendo com a falta de um ou mais dentes, o implante dentário é a solução para recuperar a autoestima e a função dos seus dentes. Também ofertamos serviços que vão desde limpezas e restaurações até clareamento e ortodontia. Agende sua consulta e recupere o sorriso e autoconfiança. Clínica Dr. Francisco Júnior. Estamos localizados na Praça Duque de Caxias, ao lado do Banco Itaú. A farmácia Diariamente é a melhor opção para cuidar de sua saúde. Temos a maior variedade de remédios genéricos, similares e de marca, com preços baixos de verdade. E atenção, a farmácia Diariamente tem parceria com os programas Farmácia Popular e Dignidade Menstrual do Governo Federal. O acesso aos seus medicamentos de forma gratuita ou com 90% de desconto. Ah, e não para por aí. A Diariamente tem o melhor serviço de entregas da cidade. Peça o seu remédio sem sair de casa pelos telefones 819-8767-5537, 2160-0191 ou 3526-1122. Em Vitória, na Avenida Henrique de Holanda e Mariana Malha, no centro. Farmácia Diariamente, aqui nós cuidamos de você. 24 horas com você. É Pernambuco no ar. Viva com mais conforto e lazer. Garanta o seu lote no Alto da Vitória. Você pode morar num bairro planejado, completo e pertinho de tudo, em Vitória de Santo Antão. Parcelas a partir de R$419,00 em até 156 vezes, sem intercaladas. E o projeto de sua casa fica por conta da Correta Empreendimentos. Visite já o estande de vendas e garanta um dos novos lotes disponíveis. Alto da Vitória, o seu lugar é aqui. Realização Correta Empreendimentos. Vendas, Paulo Miranda. O empreendimento perfeito para você e sua família. Venha e garanta o seu lote. E aí, tá precisando de dinheiro, não é? Já fez a sua fezinha hoje? Faça suas apostas numa banca séria e de credibilidade. Banca O Caminho da Sorte. As melhores cotações. Confiança no resultado. E se você acertar, tem a garantia que vai receber. Encontre o nosso ponto mais próximo. Faça o seu jogo e acredite na sorte. Banca O Caminho da Sorte. Essa você conhece e confia. Tem sempre uma perto de você. Tá se armando, eu tô sentindo o clima. O zap tá bombando, as trota lá em cima. A resenha vai ser forte, essa galera é top. Bora se dar pra gerar que ninguém vai me segurar. Pitu, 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 mel e limão. É festa, farra e greve, é muita animação. Pitu, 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 mel e limão. Quem curte essa resenha, canta esse refrão. Pitu, mel e limão. A mistura que já é mania, agora pronta na latinha. Beba com moderação. A rádio à frente do seu tempo. É Pernambuco no ar.
Atenção! A Veneza Construção faz a verdadeira Black da Construção. Ofertas em toda a loja com descontos de até 70%. Cerâmica Pointer 60x60, só R$24,90. Bacia com caixa acoplada Deca Easy de R$394,90 por R$279,90. É pra reformar sem pesar no bolso. Tinta acrílica Ikine 15 litros de R$139 por só R$94,90. Assento Grand Plast por apenas R$14,90. Veneza Construção. Compre na loja, no site ou pelo Venezap. A vida é cheia de desafios que afetam a nossa saúde física e mental. Você sofre com a falta de energia, unhas e cabelos fragilizados, imunidade baixa, anemia, dores no corpo, colesterol ruim, estresse, ansiedade, memória falhando e noite sem dormir direito? Se você não dá um basta nesses problemas, eles podem se tornar ainda mais graves. Vitamel é mais do que um suplemento. É o seu aliado para fortalecer as defesas do seu organismo e transformar a sua vida. Vitamel não tem contraindicação. Comece hoje mesmo a tomar o Vitamel. Você protegido da cabeça aos pés. Você encontra o Vitamel nas melhores farmácias. Imprevistos acontecem, mas com a proteção dos seguros Unimed para você, sua família e o seu negócio, a sua tranquilidade está garantida. Através da parceria da Sicredi Recife com a Seguros Unimed, você cuida agora do que é importante e planeja o futuro com os planos de previdência privada. Viva melhor com a proteção da Seguros Unimed. Ligue 2101-6161 e contrate. Pernambuco no ar. Meus amigos de Vitória, de Pernambuco, que nos acompanha através da Tabocas FM 98,5, através do www.penoa.com.br, através do nosso YouTube, ou você já segue as nossas redes sociais, siga @CristianoBassan, @RádioPenoar, lá a gente traz tudo que é notícia em Pernambuco. Doa quem doer, goste quem gostar, chore quem chorar, aqui é o cachorro amarrado e o pau comendo. Meus amigos, muitas informações neste programa. E a gente vai falar de uma ação da Guarda Municipal e da Polícia Militar, que eu pedi até para Adriano gravar, inclusive, esse relato, porque na hora de criticar, a gente faz a crítica. Mas na hora de elogiar, a gente tem que elogiar. Nós falamos aqui nesse programa sobre a poluição sonora e perturbação do sossego que vem ocorrendo em alguns bares e conveniências aqui da Vitória de Santo Antão. E algumas pessoas não gostaram, porque é o meu ganha-pão, porque é isso. Não é nossa intenção atrapalhar trabalho de quem quer que seja. Agora, é preciso que haja ordem. Porque não é porque a todo custo, a qualquer custo, que o camarada vai, porque tem seu negócio, vai deixar o negócio sair do controle. Pois bem, nós denunciamos a algazarra que vinha acontecendo em alguns estabelecimentos. Eu citei o final da Avenida Mariana Malha, porque era onde a gente vinha recebendo mais denúncias. Mas haviam outros pontos também onde as pessoas não estavam suportando o barulho. Provocamos a Guarda Civil Municipal, através da Secretaria de Defesa Social e Segurança Cidadão, secretário Décio, o 21º Batalhão, através do Coronel Oliveira, né? E o Ministério Público de Pernambuco, que também se pronunciou afirmando que iria fazer uma fiscalização maior. Pois bem, estamos aqui passando para agradecer à polícia que atendeu as nossas denúncias, e foi feita fiscalização em vários estabelecimentos. Quando eu falei aqui, eu não me referia a um estabelecimento único. São vários. Que eu entendo, eu até disse, eu entendo muito bem a questão dos donos do estabelecimento, o controle de quem vai, porque chega todo tipo de gente. Não tem como o dono saber quem é quem, né? Agora, tem como ter o controle do som. Eu passei num desses estabelecimentos e vi lá que já tem a placa. Proibido som automotivo. Parabéns pela iniciativa, né? O limite de decibéis é de 55, né? Teve alguns estabelecimentos, dois, um estava em 63, outro em 60. Por volta de 11h30 da noite. Já estava acima do permitido. Mas aí foi conversado e recomendado a esses donos de estabelecimento
que não utilizem sistema de som automotivo, acima dos padrões permitidos, e quando houver apresentações de música ao vivo, seja em um volume de forma moderada e perceptível, né? Que afixem placa em local visível do estabelecimento, proibindo que os clientes utilizem instrumentos de som, que, ao perceberem que o cliente está fazendo uso do aparelho sonoro em volume acima do permitido, comunique o fato de imediato à autoridade policial e que, em caso de eventos promovidos no local, deverão ser comunicados de forma antecipada. Essa foi uma das providências tomadas aí pela essa força-tarefa que foi montada. Parabéns, secretário Décio, muito obrigado por atender a nossa reivindicação. Não, não foi minha, foi da população que denunciou, a gente fez a denúncia. Obrigado à Polícia Militar e ao Ministério Público de Pernambuco por essa força-tarefa. E vocês que são donos de estabelecimentos, entendam que a nossa intenção não é prejudicar o trabalho de vocês, a gente entende que é dali que vocês têm o sustento, mas entende que tem que haver uma regularidade para que todos saiam ganhando com isso, porque o nosso direito começa, o meu direito começa quando o seu termina e vice-versa, tá bom? Muito bem. Agora nós vamos voltar a falar do júri popular que acontece nesta segunda-feira no Fórum da Vitória de Santo Antão. É Gustavo Krause, é o nome do fórum? Pesquisa para mim aí. É alguma coisa Krause. O José Joaquim Krause, Severino Krause, né? Pronto. Gustavo Krause foi o governador lá, né? Enfim, vai acontecer o júri de um homem que matou a vizinha lá em Lagoa Redonda no dia 27 de dezembro. De Joaquim Krause, né? Pronto, Joaquim Krause Gonçalves, não é isso? O nome do fórum. Vai acontecer o júri do homem que matou a vizinha. Na época do crime, disseram, matou porque o gato dela estava indo fazer cocô na garagem dele. Sendo que, no decorrer das investigações, descobriu-se que este homem tinha vontade de se relacionar com Lisiane, e ela não deu bola para ele. Eu não quero não, pai, procura teu lugar. E aí, esse litígio já havia antes mesmo dessa briga por conta do gato, e que o gato seria só o argumento que ele utilizou para cometer o crime. Vamos acompanhar, põe no ar. A entrevista com o doutor Sandro, advogado assistente da acusação, que foi ao ar mais cedo. Vamos apresentar o programa Jornal da Manhã. Vai a júri, agora pela manhã, o homem suspeito de matar Lisiane. Esse caso aconteceu em Lagoa Redonda, em Vitória de Santo Antão, no dia 27 de dezembro de 2022. Vocês lembram deste caso, onde, à época, a informação é que o assassinato teria sido motivado por uma briga por conta de um gato. Será que foi isso mesmo? Eu estou na ponta da linha com o assistente de acusação deste julgamento, o competente advogado Sandro Braz, do escritório Sandro Silva. É um prazer conversar com o senhor no nosso programa mais uma vez. Excelente dia, advogado. Bom dia, excelente dia, Bassan. Uma satisfação mais uma vez aqui poder estar participando do seu programa. A gente vai falar do caso Lisiane. O caso Lisiane, que foi assassinada lá em Lagoa Redonda. E, doutor, eu começo perguntando sobre a expectativa desse júri, né? O que é que a assistência da acusação tem preparado para tentar convencer o jurado a condenar este homem que já está preso aí há esse tempo? Bassan, a assistência de acusação, na realidade, ela vem, né, dando esse auxílio nesse júri ao Ministério Público. O Ministério Público sempre, em qualquer crime doloso contra a vida, é o titular da ação penal, mas também é direito da família contratar também um advogado particular para representar os interesses da família, né? E nesse júri, a gente representa os interesses da família na assistência de acusação. E a assistência de acusação, ela vai trazer as provas que tem dentro dos autos que foram colhidas durante toda a investigação e todo o inquérito policial, bem como também na primeira fase do tribunal do júri, que foi na audiência de instrução e julgamento. Você, com muita propriedade, já falou aí a questão do a primeira visão que houve desse homicídio, que foi uma briga por causa de um animal, por causa de um gato.
né, o Israel na época, o Ismael na época, insatisfeito porque tinha um gato que ia até a sua garagem algumas vezes, parece que tinha feito as necessidades. Ele foi tomar satisfação com o marido da Lisiane, na realidade, né, e dias antes teve ali uma pequena discussão. E ele, insatisfeito com essa situação, por causa dessa questão do gato, ele, né, veio e, infelizmente, cometeu esse bárbaro homicídio. Só que, ao desenrolar das investigações, foi demonstrado também que o Ismael tinha um desejo, uma vontade, né, de namorar com a Lisiane, de querer ter a Lisiane em um período que ela ficou solteira, e mesmo após ela estar em um relacionamento. E como nunca foi correspondido também, se criou também essa situação. Uhum. Né? E o Ismael hoje, ele está indo a julgamento pelo homicídio triplamente qualificado, uhum, né? Pelo motivo fútil, impossibilidade de defesa da vítima, já que ele chegou, né, de surpresa e deferiu aqueles disparos nela, e também pela questão do feminicídio, né? E a questão do feminicídio, em que sentido? O feminicídio, ele cabe também, Bassan, em relação quando se existe uma questão de um desprezo amoroso, uma negativa amorosa, e mesmo assim aquela pessoa, ela continua no intuito de querer ter aquela relação, né? Por sentir-se desprezado, termina fazendo algum mal a alguém que é do sexo feminino. Porque algumas pessoas podem perguntar, dizer, mas eles não tinham relacionamento, eles não eram casados, eles nunca tiveram nenhum tipo de relação amorosa. Exatamente, nunca tiveram, mas também o feminicídio, ele traz esse ponto, no qual é um dos pontos que foi analisado que o Ismael tinha em relação a Lisiane à época. Ô, doutor, como era a relação entre eles? Já era litigiosa? Eles moravam vizinhos há muito tempo? Qual era o nível de amizade entre os dois? Tinha sim. Inicialmente se fala que, né, eles tinham uma amizade, era uma questão de um relacionamento ali, né, uma convivência, melhor dizendo, amistosa, não tinha questão de discussões. E pelas investigações foi demonstrado que depois que ele pediu a ela em namoro, né, isso aí, relato que tem os depoimentos dentro do processo, uhum, e aqui eu posso relatar porque não está em segredo de justiça, sim. Né, um processo público, foi identificado que ele tinha essa questão amorosa. E aí, pela negativa dela, ele começou a criar uma determinada situação de, em tudo, querer arrumar uma discussão ali para ter contato com ela. Sim. Não gostava que colocasse o lixo na frente do mercadinho dela ali, da mercearia. Ele ia e pegava e colocava só para ela ter um intuito de dizer, coloque não, mas para ver, falar. Ou seja, ele criou algumas situações. E quando ela começou a ter relacionamento com uma outra pessoa, ele também criou essa questão de, né, de se sentir rejeitado por ter ela escolhido outra pessoa e não ele. E foi quando começou a ter essas pequenas discussões, né, até chegar a um ponto de, dois dias antes dos fatos que ele cometeu, né, ter tido, sim, uma discussão, porque ele foi tomar satisfação exatamente em relação a esse gato, porque o gato tinha feito a necessidade ali na frente do... na área da garagem da casa dele, uhum, né? E aí ele foi e queria tomar satisfação, ameaçando, e terminou no final, né, acontecendo isso. A Lisiane, que não tinha nada a ver com a situação, perdeu a vida. E um crime chocante na cidade de Vitória de Santo Antão, com a repercussão estadual, né, por ter perdido ali a sua vida, ter sido ceifada de forma realmente brutal e covarde. Partindo de todas essas falas, esses depoimentos, essas revelações que vieram, a gente pode dizer que o motivo maior não foi nem o gato em si. O gato teria sido o gatilho, ou seja, a oportunidade que ele teve de fazer aquilo que ele já estava planejando? Sim, no entendimento da acusação, sim. Viu, Sam? E a gente entende que essa questão da desculpa do gato foi só um gatilho, uma mera desculpa realmente, né, do verdadeiro
desejo do verdadeiro motivo. Né? Uhum. Esse motivo ele foi externado em depoimentos por pessoas próximas ali à Lisiane, que conhecia o relacionamento, e a própria Lisiane já tinha, em momento oportuno, ter dito à própria mãe que ele tinha pedido ela em namoro, uhum. e ela não queria, e ele ficou ali, né, chateado, ficou ali sem aceitar aquela negativa dela. Doutor, me parece que, se não me foge a memória, esse não é o primeiro crime que ele teria cometido, já teve passagem pela polícia, né? Tem essa questão aí, Bassan, exatamente que o suspeito, né? Uhum. Eu não diria nem suspeito no caso da Lisiane, porque ele é réu confesso. Sim, sim. Certo? Ele confessa a questão do homicídio, ele diz que foi por essa questão dessa briga do, né, do gato. Ele só não confessa dizendo que teria esse desejo amoroso, né? Uhum. Que foi o verdadeiro motivo no nosso entendimento como acusação. Sim, sim. Mas tem sim, né? Ele teria outras passagens, já teria sido preso, e até em um dos momentos que tem aqui no boletim de ocorrência das ameaças, ele se refere dizendo que já passou um tempo na cadeia, não teria nenhum problema passar outro tempo também se cometesse aquele homicídio, né? Antes do acontecido, numa briga que houve. Caso sério. Entre eles. Ô doutor, para a gente ir para a fase final da entrevista, aí como se dá os procedimentos agora? O julgamento inicia hoje. A expectativa é que termine hoje mesmo? Sim, sim, sim. A pretensão e a previsão é que seja um julgamento rápido, né? Tem poucas testemunhas para serem ouvidas durante o procedimento. Tem só testemunhas que foram arroladas pela acusação. Uhum. Tem que ser ouvido o ex-marido, né? O ex-companheiro dela. Também o irmão será ouvido e também, possivelmente, a mãe também dela será ouvida hoje em plenário. A defesa não arrolou testemunhas, portanto, a previsão é que seja um júri rápido, né, e que termine ali no início da tarde, no meio da tarde de hoje ainda. Uhum. Então, vai ao júri esse caso, esse homem, o Ismael, que matou Lisiane. A princípio, a conversa que teria sido por conta de um gato, mas diante dos relatos, a gente sabe que havia um desejo sexual, ou melhor, amoroso dele de estar com a Lisiane, e porque ela negou, isso teria incitado ainda mais ele para querer matar. Ismael Pedro da Silva, aliás, Ismael Pedro Alves foi o homem que cometeu o crime, e Maria Lisiane de Souza foi a vítima. Eu lembro que esse caso repercutiu bastante. E nas redes sociais e chocou a população de modo geral. Doutor Sandro, faltou a gente falar alguma coisa? Não, eu acho que as informações foram bem completas para os ouvintes da, né, quem está nos assistindo, Bassan, desse caso, né? E só finalizando a acusação, é muito importante deixar claro que hoje vai buscar a medida e a proporção certa de justiça, né? A justiça nunca deve ser meio de buscar a vingança, mas buscar a proporção certa de justiça. E a justiça hoje, no entendimento da acusação, é que ele seja realmente condenado com as três qualificadoras e seja reconhecido homicídio triplamente qualificado e uma das qualificadoras na modalidade feminicídio. O doutor Sandro e o doutor Rivan vão estar hoje acompanhando esse júri como assistente de acusação. Doutor, obrigado pela participação. Excelente dia para o senhor, viu? Muito obrigado, Bassan, viu? Também pela oportunidade aí de esclarecer esse fato a toda a sociedade vitoriense e a todos aqueles que nos acompanham pela internet também. Conversamos, portanto, com o advogado Dr. Sandro Braz, falando sobre esse julgamento. Muito bem. Vamos aguardar agora a decisão do júri, e a gente espera que esse cara possa pagar. Ele já, na verdade, já está preso já há algum tempo, mas que no rigor da lei ele possa pegar a pena máxima aí, porque um crime absurdo que ele cometeu. Ele é réu, confesso, não tem esse negócio de negar. Agora, ele disse que foi porque o gato da mulher defecou na garagem dele. A defesa diz que não, ou no caso a acusação diz que não é só isso não, ele era afim dela. Ele queria ficar com ela e ela disse não, na época que ela estava solteira. Aí ele já tinha raiva, tudo era motivo de briga, né? Enfim. Aí, portanto, a informação, essa entrevista está disponível tanto no Instagram,
arroba Rádio Pé no Ar, quanto no nosso canal do YouTube, Rede Pernambuco de Rádios. Terapeuta Clinton Alves, bom dia, querido. Bom dia, Bassan. Bom dia, meus amigos e minhas amigas, ouvintes do Jornal da Manhã. Uma boa segunda-feira e semana a todos. Estou de volta em nome da Siga Natural com mais uma mensagem de saúde. E hoje quero trazer uma mensagem para você, minha amiga, que está com a memória fraca, está tendo esquecimento. Para você que está com muito cansaço físico, tem percebido também que as unhas estão quebradiças, o cabelo está fraco, quer uma ajuda para mudar essa situação? Então, chega aqui pertinho do rádio e fique atento às informações. Terapeuta Clinton, tem muitas mulheres, principalmente homens também, mas eu vejo muitas mulheres reclamando de problemas da memória, né? Deixam que o esquecimento... muitas mulheres se queixam de esquecimento, de que a memória está fraca. O que, pode aumentar o risco de problemas da memória entre as mulheres e o que fazer para evitar essa condição, terapeuta? Bassan, os lapsos de memória podem afetar pessoas de todas as idades, mas é bom você ficar atento, amigo ouvinte, porque existem alguns fatores específicos que podem estar relacionados às mulheres. Se você, minha amiga, está passando por muito estresse, por ansiedade, e o Brasil é campeão em ansiedade em todo o mundo, você deve ficar atenta. Se você está passando por um momento de depressão, a depressão afeta os neurotransmissores cerebrais, podendo alterar a memória. Se você, minha amiga, já chegou na menopausa, durante a menopausa, alterações dos hormônios podem causar problemas de atenção e perda de memória. E se você está passando por essa condição, é importante você tomar decisões. Você precisa adotar bons hábitos e também cuide da nutrição. E nessa área, você pode contar com a eficácia do Vitamel. O Vitamel tem todas as vitaminas e minerais para ajudar a você ter uma boa memória. Para você que está com a memória cansada, está esquecendo facilmente, mas foi depois da Covid, é por causa da demanda do dia a dia, ou se você já está na menopausa e está sentindo que a memória está falhando, você também vai ter benefícios usando o Vitamel. O Vitamel mudou a vida da Cícera. A Cícera, ela estava com um problema sério de memória, com cansaço, com fadiga, até que começou a usar o Vitamel e vai contar a sua história agora para a gente. Minha Cícera, eu conheci o Vitamel através de uma amiga minha, que ela me indicou e eu venho tomando e venho sentindo muitas melhoras com ele. É o meu problema de dor de cabeça e meus esquecimentos vem melhorando. Eu indico a vocês que tomem, porque o Vitamel é excelente, ele realmente é top. Obrigado, Cícera, por partilhar um pouquinho da sua história com os nossos ouvintes. E aí, você vai continuar com a memória falhando? Vai continuar tendo esquecimento, queimando arroz, queimando feijão, não sei onde coloquei as chaves? Ou você vai fazer como a Cícera, vai começar hoje a usar o Vitamel? Você vai na farmácia da sua preferência e pede Vitamel. Chegou no balcão, o atendente diz, olha, tem essa daqui que é mais barata, tem essa daqui que está na promoção, troque de farmácia. Mas não troque o Vitamel. Vitamel já está no mercado há mais de 30 anos e é a vitamina da família brasileira. Vá na farmácia hoje mesmo e compre o seu Vitamel. Terapeuta. Essa é uma dica para a sua saúde e o seu bem-estar. Terapeuta Clinton Alves, obrigado pela participação. Ótimo dia para o senhor, viu? Cristiano Bassan, desejo um bom dia e uma excelente semana para você. Eu retorno aqui no programa na próxima quarta, se Deus quiser. Até lá. Até lá, Clinton Alves, um abraço. Deixa eu mandar um abraço também para o doutor Décio Filho. Eu já falei aqui da operação, da força-tarefa que foi criada, Polícia Militar, Guarda Civil Municipal, através da Secretaria de Defesa Social e Segurança Cidadã e o Ministério Público, atuando em bares, conveniências, locais onde estava havendo muita perturbação de sossego e poluição sonora. Em nome da Sociedade Vitoriense, a gente agradece a dedicação, o esforço e o trabalho de vocês, tá bom? Nós já comentamos sobre isso aqui, daqui a pouco vamos colocar o recorte no YouTube, mas eu quero mais uma vez reforçar e parabenizar
o trabalho de Décio Filho e toda a sua equipe, da Polícia Militar, através do Major, do Coronel Oliveira e do Ministério Público de Pernambuco. Nós vamos ao intervalo agora e voltamos com a última parte do programa. Pernambuco no ar, a rádio à frente do seu tempo. Há 31 anos, a Sicredi Recife vem transformando a vida financeira dos pernambucanos. Somos uma instituição financeira cooperativa dirigida por pernambucanos, oferecendo soluções para você e sua empresa. Aqui você conta com crédito, opções de investimento, conta corrente, poupança, cartões, consórcios, financiamentos e muito mais para o seu dinheiro crescer junto com você e fortalecer a economia local. Abra sua conta, ligue 2101-6161 e siga o arroba Sicredi Recife. Você conhece alguém que faz de tudo para emagrecer, mas não consegue? A resposta pode estar na retenção de líquido, inchaço, inflamação e até questões relacionadas à constipação. Mas calma, temos a solução para você. A Relique Berinjela é o aliado perfeito para eliminar esses problemas que impedem o emagrecimento saudável. Acredite, é essencial resolver essas questões internas primeiro. Emagreça com saúde, de forma natural e eficaz. A Relique Berinjela. Você encontra nas melhores farmácias. Atenção! Essa é a última chamada para você adquirir sua casa própria em 2024. Começou a Black Friday da Borba Construtora, com condições incríveis para você fechar negócio. Descontos especiais, parcelas que cabem no seu bolso, entrada facilitada e ainda subsídio pelo Minha Casa Minha Vida. Garanta as melhores condições com descontos imperdíveis. Acesse nosso Instagram, @BorbaConstrutora, ou fale com a gente pelo WhatsApp 81 97120-9394. Visite o nosso escritório na rua Melo Versosa, 172 Matriz. Agora é a hora. Compre a casa dos seus sonhos e saia do aluguel. São poucas unidades. Borba Construtora, 15 anos realizando o seu sonho da casa própria. A rádio à frente do seu tempo é Pernambuco no ar. A Casa do Agricultor preparou um grande festival de prêmios para você. Compre em nossas lojas e concorra a 2 motos elétricas, 1 moto Shinerai, 6 Smart TV de 42 polegadas e 4 vale-compras no valor de R$ 1.000. A cada R$ 50 em compras, você ganha um cupom. O sorteio será realizado no dia 14 de dezembro. Promoção válida para todas as lojas. Casa do Agricultor, em Gravatá e Vitória. Há 52 anos, fazendo o verde da nossa região. Você sabia que a Clara Imagem é o maior centro de radiologia facial de Vitória e região? Oferecemos tecnologia de ponta para garantir a melhor análise da sua saúde bucal, radiografia panorâmica e cefalométrica, tomografia computadorizada de feixe cônico, entre outros. A Clara Imagem é referência em radiologia odontológica, oferecendo resultados rápidos e precisos, ajudando seu dentista a planejar o melhor tratamento para você. Escolha melhor, escolha Clara Imagem, em Vitória, na Praça Dom Luiz de Brito, na Matriz, e em Gravatá, na Avenida Agamenon Magalhães, 3526-3777. Clara Imagem, essa você conhece e confia. Organização Doutor Marcelo Lima. A sua obra ou serralheria tem mais garantia com a Cruz Ferro e Aço, a parceira confiável do seu projeto. Ferros e aços de alta qualidade para atender a sua construção residencial, comercial ou industrial. Além de materiais para serralherias, economize sem perder a qualidade. Temos tudo o que você precisa do início ao fim da sua obra. Faça sua cotação agora no 98898-2105. Cruz Ferro e Aço, construindo forte. Avenida Henrique de Holanda, próxima à subida do Alto José Leal. 24 horas com você. É Pernambuco no ar. Não aguenta mais sentir dores? Dói a perna, dói corpo, dói cabeça? Existe a solução para eliminar essas dores da sua vida. É a pomada Arrelique. Ela é a inimiga das dores. Sentiu dor? Passou pomada Arrelique? Passou a dor. Aonde é a sua dor? É no joelho? No ombro? Nas pernas? Nas costas? Na cabeça? Pomada Arrelique resolve. Elimina as dores da artrite, bucetina,
bursite, tendinite e elimina as dores do seu corpo. Pomada Relique não tem contraindicação. Você pode usar tranquilamente pelo resto da sua vida e manter os resultados. Vá agora mesmo na farmácia. Peça Pomada Relique. A loja Dow Autopeças é a melhor opção quando o assunto é peças e acessórios para o seu automóvel. Temos tudo o que o seu carro precisa, seja leve, utilitário ou pesado. O maior estoque, as melhores marcas, o melhor atendimento online ou presencial. São mais de 70 mil itens para você. Pensou em peças? Lembrou Dow Autopeças. Estamos em Vitória, Pombos, Gravatá e Caruaru. WhatsApp 81 99819-0104. Dow Autopeças, desde 1997 a sua melhor opção. Sabe o sonho de recuperar o sorriso que você sempre desejou? Na clínica do Dr. Francisco Júnior, isso pode se realizar. Se você está sofrendo com a falta de um ou mais dentes, o implante dentário é a solução para recuperar a autoestima e a função dos seus dentes. Também ofertamos serviços que vão desde limpezas e restaurações até clareamento e ortodontia. Agende sua consulta e recupere o sorriso e autoconfiança. Clínica Dr. Francisco Júnior. Estamos localizados na Praça Duque de Caxias, ao lado do Banco Itaú. A Farmácia Diariamente é a melhor opção para cuidar de sua saúde. Temos a maior variedade de remédios genéricos, similares e de marca, com preços baixos de verdade. E atenção, a Farmácia Diariamente tem parceria com os programas Farmácia Popular e Dignidade Menstrual do Governo Federal. O acesso aos seus medicamentos de forma gratuita ou com 90% de desconto. Ah, e não para por aí. A Diariamente tem o melhor serviço de entregas da cidade. Peça o seu remédio sem sair de casa pelos telefones 819-8767-5537, 2160-0191 ou 3526-1122. Em Vitória, na Avenida Henrique de Holanda e Mariana Malha, no centro. Farmácia Diariamente, aqui nós cuidamos de você. Pernambuco no ar. Viva com mais conforto e lazer. Garanta o seu lote no Alto da Vitória. Você pode morar num bairro planejado, completo e pertinho de tudo, em Vitória de Santo Antão. Parcelas a partir de R$419,00 em até 156 vezes, sem intercaladas. E o projeto de sua casa fica por conta da Correta Empreendimentos. Visite já o estande de vendas e garanta um dos novos lotes disponíveis. Alto da Vitória, o seu lugar é aqui. Realização Correta Empreendimentos. Vendas, Paulo Miranda. O empreendimento perfeito para você e sua família. Venha e garanta o seu lote. E aí, tá precisando de dinheiro, não é? Já fez a sua fezinha hoje? Faça suas apostas numa banca séria e de credibilidade. Banca O Caminho da Sorte. As melhores cotações, confiança no resultado. E se você acertar, tenha a garantia que vai receber. Encontre o nosso ponto mais próximo, faça o seu jogo e acredite na sorte. Banca O Caminho da Sorte. Essa você conhece e confia. Tem sempre uma perto de você. O rolê tá se armando, eu tô sentindo o clima. O zap tá bombando, as trota lá em cima. A resenha vai ser forte, essa galera é top. Bora se estar pra gerar que ninguém vai me segurar. Pitu, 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 mel e limão. É festa, farra e greve, muita animação. Pitu, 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 mel e limão. Quem curte essa resenha, canta esse refrão. Agora pronta na latinha. Beba com moderação. Conecte Zap. Envie a sua mensagem para 81-2160-1734. Repetindo, 81-2160-1734. É Pernambuco no ar. Atenção! A Veneza Construção faz a verdadeira Black da Construção. Ofertas em toda a loja com descontos de até 70%. Cerâmica Pointer 60x60, só R$24,90. Bacia com caixa acoplada Deca Easy de R$394,90 por R$279,90. É pra reformar sem pesar no bolso. Tinta acrílica Ikine 15 litros de R$139 por só R$94,90. Assento Grand Plast por apenas R$14,90. Veneza Construção. Compre na loja, no site ou pelo Venezap. A Via
vida é cheia de desafios que afetam a nossa saúde física e mental. Você sofre com a falta de energia, unhas e cabelos fragilizados, imunidade baixa, anemia, dores no corpo, colesterol ruim, estresse, ansiedade, memória falhando e noite sem dormir direito? Se você não dá um basta nesses problemas, eles podem se tornar ainda mais graves. Vitamel é mais do que um suplemento. É o seu aliado para fortalecer as defesas do seu organismo e transformar a sua vida. Vitamel não tem contraindicação. Comece hoje mesmo a tomar o Vitamel. Você protegido da cabeça aos pés. Você encontra o Vitamel nas melhores farmácias. Imprevistos acontecem. Mas com a proteção dos seguros Unimed para você, sua família e o seu negócio, a sua tranquilidade está garantida. Através da parceria da Sicredi Recife com a Seguros Unimed, você cuida agora do que é importante e planeja o futuro com os planos de previdência privada. Viva melhor com a proteção da Seguros Unimed. Ligue 2101-6161 e contrate. Pernambuco no ar. Opa, estamos aqui, rapaz, como ele mesmo diz, falando francamente para começo de conversa, ele atacou de novo. Sabe quem? Luciano Santos. Tá lá no grupo da imprensa, aperreando os torcedores do Sport, só porque o Sport empatou. Eu fico imaginando o sofrimento dele, que desde junho que o time dele não joga, 6 meses de férias. E fica a torcida do Sport. Olha ele aí. Amanhece o dia, ninguém se pronuncia, ninguém diz aí. Nada, fica tudo caladinho. Mas, rapaz, vai cuidar do teu Santa Cruz. É brincadeira essa torcida. Olha pra aí. Olha, aí fica Berga Araújo, Jader Siqueira. Bom dia, grupo. Cadê a torcida rubro-negra? Olha pra aí, cadê Luciano Santos. Casar. Oxe. Agora tem que aguentar o negócio desse. Eu mesmo silenciei o grupo da imprensa de ontem pra hoje. Eu não vou ouvir porque ninguém aguenta. É, porque a alegria do tricolor, Marcos André, é só quando o Sport perde ou não ganha. É porque o Santa nem calendário tem, pelo amor de Deus, né? Ô Luciano! Mas eu vi a semana passada um jornalista da Globo, ele gravou, teve o sepultamento do Santa Cruz. Foi? O sepultamento. Jornalista da Globo, aquele rapaz, esqueci o nome. Foi, Thiago, fez lá teve direito até a tocar a trombeta, o rapaz lá tocou a trombeta lá, momentos aí, antes do sepultamento. Então, eu acho que o Santa Cruz não tem mais nenhum, já morreu. Mas olha, engraçado que... Morreu? Engraçado é que quando tem... Deve estar no purgatório. Por exemplo, falando em Santa aí, Cruz... Aí quando é depois, o torcedor do Sport diz... É muito difícil morar no Nordeste, não tá sempre... Mas isso é uma fuleiragem esse áudio, né? Porque é o seguinte, é muito difícil morar em Pernambuco, não tô sempre pro Sport. Aí o camarada resenha... O detalhe é o seguinte, mesmo Santa Cruz, na situação que a gente sabe que está... Aí, por exemplo, em janeiro começa o Pernambucano. Vai jogar com o Sport e joga de igual para igual, né? Porque a tradição das camisas proporciona isso, né? Obviamente que o Sport hoje de Pernambuco é o time mais bem estruturado. Prova disso é que continua jogando, né? Está na Série B, brigando ali pelo acesso, que eu não acredito mais, mas possa ser que ainda ocorra. Né? E a gente torce para que as equipes de Pernambuco consigam se reerguer novamente, porque o futebol do Ceará, por exemplo, a gente tem a equipe do Fortaleza que está aí no G4 da Série A e desde 2021 que vem um trabalho de ascensão, ou seja, crescendo no cenário futebolístico nacional, disputando competições internacionais, e vai ser questão de tempo para o Fortaleza ganhar um título nacional e até mesmo título internacional, uma Sul-Americana, uma Libertadores. O nome disso é planejamento, porque a gente aqui em Pernambuco ainda pensa muito errado, temporada a temporada, e não faz um trabalho a médio, longo prazo. Né? Você veja que a dificuldade que se tem o Náutico, o Santa Cruz, e o próprio Sport, com menos intensidade da questão financeira, mas tem a mesma dificuldade também, quando o treinador perde 2 jogos, já querem demitir o cara, não tem uma consistência do trabalho e isso é muito ruim. Meu amigo Vadinha do Palácio... Vocês que são torcedor do Sport, amanhã vocês vão para a rua.
tá bom? Com a camisa do Sport. Eita, rapaz. Mostrar que é rubro-negro, tá bom? Eu fui com a minha caminhar, viu? E aproveita pra chegar no comércio e comprar secador, pra secar o Ceará, tá bom? Vocês agora vão ter que secar o Ceará. Se quiser subir, depende agora de secar o Ceará. Estão ouvindo? Tem que secar o Ceará. Camisinha do Sport amanhã na rua, todo mundo vestindo e comprando secador. É, meu amigo Vadinha, tá dizendo o que aqui? Abra aqui o meu, deixa eu botar o Vadinha pra entrar nessa conversa aí. Fala, Vadinha! É o Mike Dev, Barção, é o Mike Dev, o esporte. Para de falar no tricolor. Ah, você é tricolor também, né? Ah, pai, Vadinha é tricolor. Eu não sei por que os tricolores estão tão alegres. Não terminou não, ainda não. Mas não teve o enterro do tricolor e ele não tá morto? Não é? Não é verdade? O pessoal tá feliz. Agora eu lembrei de Marconi Chaveiro. Eu não sou o Chico Xavier pra falar com o defunto. Aí quando é depois, torcedor do esporte... Só no centro espírita. É muito difícil morar no Nordeste, não tá sempre... Eita, alô, Michel Santana! Gente da melhor qualidade na escuta do nosso programa. Vamos girar, Tony Capolis? Vamos trabalhar. Chega de conversar. A resenha é de 6 da noite na Tabocas FM. Vamos girar. Giro policial. As notícias policiais em primeira mão. Márcio Souza. E vamos ao giro policial pela região. Um jovem foi preso pela polícia na tarde do último sábado no bairro Santa Gorete, no município de Barreiros, na Mata Sul de Pernambuco. Policiais militares, após denúncias, foram ao local e se depararam com um jovem de 26 anos que se desfez de uma bolsa plástica contendo 18 pedras de crack, 3 pinos de cocaína, 13 invólucros de maconha e a quantia de R$ 24,00 em espécie. O suspeito, ao ser perguntado, confessou ao policiamento que estava traficando na localidade e já havia sido preso por roubo. O envolvido e os materiais apreendidos foram conduzidos para a delegacia local e autuado. E o homem foi autuado em flagrante por tráfico de drogas. Um homem foi detido pela polícia militar na noite do último sábado na Rua da Linha, no centro da cidade de Catende, também na Mata Sul pernambucana. De acordo com a polícia militar, o efetivo foi informado de que indivíduos estariam traficando drogas na localidade. Com um dos envolvidos abordados, foram encontradas 41 pedras de crack. O suspeito e o material apreendido foram encaminhados à delegacia de Palmares, onde o caso foi registrado. O homem agora segue à disposição da justiça. E olha, ouvintes, a polícia militar prendeu na manhã do sábado José Ferreira da Silva, de 66 anos, em cumprimento a um mandado de prisão. O aposentado foi detido em sua residência, localizada no bairro Água Mineral, na cidade de Água Preta, na Mata Sul de Pernambuco. Ele está sendo acusado pelo crime de estupro de vulnerável. Após a captura, o homem foi levado para a delegacia de Palmares, na mesma região, onde passou pelos procedimentos judiciários e ficou à disposição da justiça. Na madrugada deste domingo, Alexandre Manuel de Lima, de 62 anos, faleceu no Hospital Regional do Agreste, em Caruaru, após um grave acidente na BR-232, em Bezerros, no Agreste. O aposentado voltava com 2 amigos para Bezerros quando perdeu o controle do carro, que capotou. Alexandre não resistiu aos ferimentos. Os demais ocupantes do veículo seguem hospitalizados e o estado de saúde deles não foi divulgado. Já na cidade de Carpina, na Mata Norte, um homem foi detido pela polícia militar por atacar a esposa e o enteado autista. Vizinhos denunciaram a situação após ouvirem gritos na residência do casal no bairro Novo, área urbana do município. Segundo a PM, o homem puxou o cabelo e deu chutes na companheira e também agrediu o enteado quando ele tentou defendê-la. O caso foi registrado na Central de Plantões de Nazaré da Mata e está sendo investigado pela Polícia Civil. A qualquer momento eu volto trazendo muito mais
aqui na Mais Ouvida. Muito bem, agora, agora nós vamos com o Marcos André, porque a gente vê muito caso de Maria da Penha, né? Mulher que apanha do marido, que é agredida. Mas também tem o contrário, viu? Tem marido que apanha da mulher, dessa vez foi esfaqueado, Marcos André. Uma discussão entre um casal terminou em agressão com faca na tarde da última sexta-feira em Paudalho. A polícia militar foi acionada para atender a ocorrência e conduziu a agressora para a delegacia. De acordo com informações da polícia militar, a vítima, Robson Vicente dos Santos, deu entrada na unidade de pronto atendimento com um ferimento de faca no peito. A companheira dele, Maria Valéria Batista Soares, confessou à polícia que havia desferido o golpe durante uma discussão. Segundo o relato da agressora, ela teria sido agredida pelo companheiro em diversas ocasiões e na madrugada do mesmo dia teria se defendido com uma faca. Mais tarde, ao se encontrar com a vítima novamente, ela teria sido ameaçada por ele e em um momento de desespero teria provocado o ferimento no peito do companheiro. A polícia apreendeu a faca utilizada no crime e conduziu ambos os envolvidos para a delegacia onde foram ouvidos. A agressora foi autuada em flagrante por lesão corporal. Ok, Marcos, é aquele caso, né? A lei vai ser aplicada do mesmo jeito. É claro que eu estou fazendo aqui comparação, porque o número de mulheres que são agredidas é muito maior do que o número de homens que são agredidos. Mas tem umas mulheres que são brabas, viu? E depois que toma uma e quer esfaquear o marido, foi o que aconteceu neste caso aí. Tem Helenivaldo? Helenivaldo Pereira com a informação para a gente. Registrados 23 homicídios no fim de semana em Pernambuco. Neste mês de novembro, são 74 assassinatos. No ano, de janeiro até agora, mataram no estado 2.984 pessoas. Em Garanhuns, no Agreste Meridional, aconteceu um duplo homicídio na madrugada deste domingo. Dois homens foram assassinados durante um tiroteio em uma festa no bairro Coab 3. Carlos Eduardo Ferreira da Silva, de 16 anos, morreu no local e Ivan Ferreira da Silva, de 21, faleceu no Hospital Regional Dom Moura. Outros quatro homens também foram baleados e socorridos. Em Camaragibe, no Grande Recife, também aconteceu um duplo homicídio no bairro Santana, na madrugada deste domingo. Vitor Gomes de Araújo, de 25 anos, e Jonathan Santos Ferreira, de 26, foram mortos a tiros enquanto trafegavam de moto. Segundo familiares, os primos eram usuários de drogas. De Caruaru, Helenivaldo Pereira. Ok, Helenivaldo Pereira trazendo informações pra gente, direto dos bastidores da polícia, o maior desfile de notícias, tudo que você precisa saber para ficar bem informado. Me traz aí as informações da construtora Borba, que realiza durante todo esse mês de novembro o Black Friday, né? É a última chamada para você adquirir sua casa própria. Atenção! Essa é a última chamada para você adquirir sua casa própria em 2024. Começou a Black Friday da Borba Construtora, com condições incríveis para você fechar negócio. Descontos especiais, parcelas que cabem no seu bolso, entrada facilitada e ainda subsídio pelo Minha Casa Minha Vida. Garanta as melhores condições com descontos imperdíveis. Acesse o nosso Instagram, @BorbaConstrutora, ou fale com a gente pelo WhatsApp 81 97120-9394. Visite o nosso escritório na rua Melo Versosa, 172 Matriz. Agora é a hora. Compre a casa dos seus sonhos e saia do aluguel. São poucas unidades. Borba Construtora, 15 anos realizando o seu sonho da casa própria. Muito bem, então já sabe, né? Borba Construtora Imobiliária realiza o seu sonho da casa própria. Vamos embora, Marcos. Vamos lá. Obrigado pela participação de hoje. Semana até amanhã, se Deus assim permitir. Ok. Tony Silva, Adriano Holanda, Heraldo Júnior e Fernando Araújo, o melhor time do Brasil trabalhando aqui conosco. Direção, Jada Siqueira, Supervisão Geral, Neil Davi, o empreendimento é do Dr. Paulo Roberto Leite de Arruda. Forte abraço, coloca Jesus no coração, ele é o mais importante. Tá com sono, meu filho? Tá com sono. Vamos embora.